Добрый день, дорогие друзья. Воскресный вебинар. Очень рады вас видеть в студии. Olá, amigos. Para o webinar de domingo, é bom vê-los todos hoje. О дружбе, любви и счастье в отношениях. O tópico de hoje é fraternidade, amizade, relacionamentos. Já temos várias relações, como sempre. Temos um evento também nacional na Europa, um dia de unidade na Europa, amigos se reunindo, especialmente online, as conexões. E o tópico é sobre amizade, felicidade nas relações. Uma das primeiras perguntas: o que é felicidade? Como ela surge nas relações? A felicidade, diz o Rav, é quando a luz superior desce até você e te preenche, a sensação de existir no estado completo e perfeito. Isso é felicidade. É isso. É assim que se chama. Nós vimos a definição no Talmud Esser Sefirot. A felicidade é, vem da palavra mizel, é quando flui até você, a luz superior flui, desce até você e te preenche com conhecimento, a conquista da existência clara e absoluta. Isso é felicidade. É possível que a felicidade em tal estado, sem o esforço da pessoa? Ah, estou simplesmente feliz, caminhando, feliz. Essa é a fé? Sim, mas no nosso mundo, na nossa existência limitada, obviamente é possível onde a pessoa possa sentir bem quando não precisa de mais nada. De forma egoísta, simplesmente existe. Por que não? Por que não pode existir? Então, com um pouco de dinheiro, ou criar algo bom para si, ficar feliz se está bom para você. O que estamos falando é que nosso estado sempre avança, o ego sempre avança, precisando de satisfações cada vez maiores para ser feliz, senão você não fica feliz. Então, o que você faz? De modo que novas realizações cheguem ao ego. Isso só é possível sem realização se estiver direcionado o ego à doação e não se sentir que está sempre esvaziado. É aí, essencialmente, que reside a felicidade, criar tais órgãos sensoriais em você para perceber a vida fora de você. Aí você estará feliz. Isso você tem que alcançar harmonia, qualidades, harmonia consigo e o mundo circundante. Isso é possível só quando você e o mundo à sua volta são um todo. Quando isso é possível, quando você começa a perceber o mundo de fora como parte de você, você se preocupa com isso. E nós dizemos que a nossa natureza é o ego, o egoísmo, e temos que sair para a linha do meio. Muitos dizem que só é possível alcançar a felicidade se estivermos na linha do meio. Sim, é quando o nosso desejo egoísta, chamado linha esquerda, é complementado pelos desejos da linha direita, que é a doação, e começamos a trabalhar entre eles. Então, é quando o nosso ego constantemente nos ajuda a trabalhar para a doação, em doação para com os outros, ou seja, é preenchido e não temos questões com isso. Bom, muitos buscam perfeição, estamos fora disso, bem longe, óbvio. Estamos longe da perfeição porque exigimos perfeição dos outros. De onde vem isso? Porque eu quero ser preenchido, que pessoas perfeitas estejam à minha volta,
amigos, família perfeita, e eu não vou ser perfeito, mas vou desfrutar essa perfeição à minha volta. É isso que eu considero a atitude perfeita para com a vida. Na Kabbalah, temos que agir diferentemente, temos que buscar um equilíbrio com o ambiente à nossa volta. Eu só posso fazer se amar essas pessoas no meu ambiente, é a única forma. Bom, o nosso mundo é desejo de receber, certo? Sim. Sim, o verdadeiro desejo de receber... Sim. Uma pergunta do Facebook. Quem os cabalistas consideram amigos? Tem muitos amigos? Os cabalistas não têm amigos. Para os cabalistas, qualquer pessoa que busca a qualidade de amor e doação, junto com outros, os amigos do grupo são seus amigos. Em hebraico, haver vem de ribur, ou seja, amigo vem de se unir, ser um. São as pessoas com as quais posso me unir para revelar o sentido da minha vida. Essas pessoas são meus amigos. Ok. Os cabalistas podem ter amigos com os quais jogam futebol? Não, não, nada assim. Eu tive muitos amigos quando era jovem e éramos amigos até 21, 22 anos e alguns foram para o exército, outros para a universidade e nos separamos. E quando eu os encontrei várias vezes nos últimos anos, me chamavam para me encontrar com eles, mas não achava força, desejo de me encontrar com eles. Porque o que farei com eles? Você entende? Somos tão diferentes agora. Também na Alemanha, Estados Unidos, me encontrei com amigos de escola, ex-amigos. E não há, de forma alguma, metas, desejos de nada. Vamos falar sobre algo que ocorreu há 50 anos? Ok, podemos, mas não há nada hoje que nos una. Da internet, estudar Kabbalah muda a atitude para com o mundo. E colegas que nós convidamos para beber. O que eu devo fazer? Porque eu perco muito tempo assistindo o Lightman e coisas na família. Bom, isso é um problema. Eu sei, já experimentei. Tive problemas também dessa forma com meus familiares. Tinham negócios que fechei. Tudo acabou porque eu me mudei para ir com meu professor e vivia só lá junto a ele. E, obviamente, meus pais sofreram como resultado, digamos. Minha família, naturalmente, diminuiu o seu estilo de vida, mas não tinha outra escolha, porque se não tivesse feito isso, não sentiria que existia neste mundo. Não havia escolha, certo? Sim. É, foi a minha escolha. É isso. Eu não creio que agora a pessoa, não importa, ela deve ouvir, daí decidir. Então você não pode ir esquiar com os amigos de vez em quando? Lógico que pode, se tem desejo por isso. Sim, mas se não tem esse desejo, bom, você não terá. Estou dizendo com antecedência, você não vai ter esse desejo. Se você é sério em relação a isso, se você trata Kabbalah como hobby, volta e meia vai vir algo e vou fazer outro, não há problema. E não sou contra, mas se você for um estudante sério, então a Kabbalah preenche a pessoa completamente, a capta totalmente.
Para que mais você vive neste mundo? Sinceramente, se fizer a pergunta do ponto de vista de um verdadeiro cabalista, genuíno, por quê? Qual a razão? Então, para que mais vive? Para pescar? Ok, tudo bem. Dê uma caminhada, não tem problema, não tem nada contra isso. Mas quando você tem essa grande oportunidade diante de você de alcançar o mundo superior enquanto vive neste mundo, então todas as outras oportunidades de preencher seu tempo, elas desaparecem. От чего зависит счастье в нашем мире? Почему кто-то в этом мире счастлив, а кто-то страдает и всю жизнь? Uma pergunta. Do que depende a felicidade neste mundo? Por que uns são felizes, outros sofrem a vida inteira? Eu já vi pessoas que estavam sem teto e eram felizes, e multimilionários tristes. Sei lá, com 300 milhões de dólares no banco, pessoas assim. E eu não as chamaria de felizes, essas pessoas. Em outras palavras, a felicidade é uma sensação particular da vida, quando a pessoa está em harmonia com o que faz e sente. Eu não diria que todos têm isso, que estudam Kabbalah, mas depende de quão corretamente trabalham com si e se posicionam contra, para com a criação. Uma pergunta, como você sabe que falhas em você deve corrigir? Você não precisa corrigir nada dentro de si. Minha querida Irina, a única coisa que você tem que fazer é estabelecer uma atitude correta entre você e seus amigos e seu ambiente cabalístico. Criar entre você a dezena, onde você vai revelar o mundo superior e o Criador. Essa é a coisa mais importante. Tudo o resto vai funcionar, de certa forma. Vai dar certo. Outra pergunta. Se eu não acrescentar minhas qualidades negativas, criar minhas relações, se expressam nas relações, então, quando deve ocorrer a relação, a correção em mim? Em primeiro lugar, a princípio, a pessoa começa a estudar Kabbalah, muitas dessas qualidades negativas começam a se revelar. Ela fica ansiosa, agitada, parece estafa, parece que tudo está longe dela, ela acha que não pode fazer, não vou suportar, é muita informação, livros, todas essas traduções. Está certa, é verdade. No entanto, você tem que se concentrar no fato de que a Kabbalah não é alcançada assim, não tem a ver com o conhecimento que você acumula para revelar o mundo superior. Depende da sua integração com o seu grupo. O quanto você vai existir nisso para controlar, para se dissolver nos amigos. E é nessa conexão com os amigos que vai revelar, sentir o mundo superior. Então é só o oposto. Você tem que não estar agitado, super estressado, mas ser bom, carinhoso e unir-se com os amigos. E buscar a força superior nessa conexão, nessa unidade. É só lá que é revelado. Não depende do seu esforço físico, mas só o oposto, relaxe. Então, esteja com eles e você vai ver como vai ocorrer. É a única forma da pessoa entrar na espiritualidade. Você pode dizer que a Kabbalah, na Kabbalah não há tal coisa de eu tenho desejo, são certas prioridades que eu vou ter. Não, quando eu digo que você tem que dissolver-se com os amigos, não é que você vai desistir de si, não, você faz certas ações, etc. Eu digo desejos que você desperta para outras coisas neste mundo. Isso não importa. O importante
é que para o desejo revelar o mundo superior e o Criador, eles vão dominar esses desejos. E você nos deu o conselho de relaxar, e muitas pessoas estudam Kabbalah e tentam mudar algo. O que fazer? Só quando exercitamos na dezena é que temos êxito. Uma pergunta de São Peter. Isso é amor? O nosso amor terrestre nos impede de estar com o Criador? Por exemplo, neste mundo, homem e mulher se amam. Este amor entre eles pode ocorrer, ou a pessoa deve realmente amar sua família, se preocupa com ela, mais do que tudo, isso pode ficar no caminho? Obviamente, é um obstáculo, mas que passa com o tempo. Bem apaixonado, então, pode sempre se equilibrar e as suas relações com o grupo, entre o amor e a mulher, e também entre outras coisas, em relação à criação, o trabalho da pessoa, a terra. Eu não entendi, você disse que se não relaxar... Uma pergunta da Inglaterra. Qual o papel do psicólogo на Каббала, психологов, которые должны обучать людей. И как это может связаться? Каббалисты должны обучать людей. Как каббалисты должны educar as pessoas? Как devem se relacionar? Os cabalistas devem ensinar as pessoas como se unir entre si. И daí? Какова роль каббалистов для того, чтобы Ele pergunta qual o papel dos cabalistas a fim de educar as pessoas a se conectar. Como construímos dezenas, você deve continuar a construir de tal forma. Nós demos um exemplo. Nós fazemos de forma prática, nosso estudo. Ele continua a pergunta, que qualidades a pessoa deve ter para educar as pessoas, o que estudamos agora, e se é permitido educar outros. Deve participar no estudo, deve ensinar outros. Acaba lá. É o estudo mais prático. Diga-nos sobre amizade. O que significa dois amigos? Que tipo de relação é essa? Que sensações e emoções surgem como resultado? Reciprocidade. Calor. É isso que é amizade. Isso ocorre até o fim da vida da pessoa? Já viu isso? Eu não sei, talvez uma amizade cabalística pode ser assim, que transcende a vida e a morte. A pessoa revela sensações totalmente novas que continuam fora do organismo animal. Em todo caso, na vida, quando uma pessoa pode dar vida pela outra, então isso ocorre. Daí, como a Kabbalah relaciona com isso? Um amigo estuda Kabbalah, pode fazer a mesma coisa? A Kabbalah realmente não relaciona com isso. Não é a favor nem contra isso, depende da pessoa. Depende da situação da pessoa? Talvez existem regras na Torá? Porque a regra é quando você deve dar a sua vida pelo outro. Não há tal regra, não há essa questão. Mas se ocorre, é bom. Há tais obstáculos, quando a mãe pode dar a vida pelo filho. Ah, eu entendo, estou falando de dois amigos. Talvez dois amigos. Uma conexão interna pode ser tão forte. Quando a sua vida está acima da minha, certo? Sim. Quando eu vejo isso. Svetlana quer ver se entendeu corretamente. Recentemente aprendemos que temos que nos concentrar em relações e não em ações. Então, estes são os meios para construir a relação correta? Sim, com certeza. Uma pergunta. O que eu tenho que fazer para que todos que me circundam sintam felicidade? Eu tenho que trabalhar nisso, de modo a... para que possam se sentir felizes.
Eu tenho que tentar criar tais condições de novo. Que pessoas são eles? Elas. É o nosso grupo que estuda, que aspira à espiritualidade, ou amigos, colegas, parentes? Você deve separar isso. Eu digo que temos que ter relações cabalísticas somente dentro das nossas dezenas. Alexander из Магнитогорска спрашивает, должен ли я думать о счастье при движении другого? Alexander pergunta, eu tenho que pensar na felicidade e o avanço do outro? Ele fala de outros no grupo. Se eu estou no grupo, eu tenho que me preocupar para que avançam junto comigo. Se eu entendi corretamente, é duas coisas. A pessoa... E só, a дальше только его духовном продвижении. Да. Это правильно? И больше ничего. Да. А кто определяет необходимое? Сам товарищ или группа? Или... Ну, в общем, мы так чувствуем. Примерно нормальное существование такое. Чтобы человек мог, что называется, закончить месяц. То есть об этом я должен заботиться. И все остальное это только заботиться о том, я что... Я не должен об этом заботиться вообще. Но я должен спрашивать себя, есть ли у человека для того, чтобы нормально существовать. Если нет, попытаться ему помочь. Если это возможно. Бывает, что это и невозможно. А что, все остальное время я просто вот хожу и думаю, ну как, что еще мне сделать для Бори, чтобы он достиг Творца там духовного, да? Целый день хожу и думаю. Потому что его духовный подъем – это самое лучшее. Então, alcança a espiritualidade, porque a espiritualidade em si é o melhor para o seu avanço espiritual. Então, a pessoa deve se convencer disso. Não convencer, porque dois de vocês, se você pensar assim, então isso vai acontecer. Se você não pensar assim, você pode descer. Portanto, é dito. Материальное товарищество. Os amigos corporais é a minha espiritualidade. Por que fazemos poucas ações neste mundo material, que é um mundo vibrante, que o Criador realizou, está tanta coisa a fazer? Porque ainda não construímos tal sociedade em que, através de ações corporais, podemos afetar um ao outro. Então, esse é algo avançado, certo? Sim, é algo avançado. Amanhã vamos estudar a última geração do Moçulam e daí poderíamos falar mais. Nicolai pergunta, todas as ações que fazemos, sentamos em círculo, falamos, sempre estudamos, ouvimos o professor. Não temos mais nada. O mundo é tão grande, diverso, tantas coisas que podemos fazer. É melhor não fazer nada. Não há nada bom para a pessoa e o mundo. Por quê? Foi criado para esse propósito. Para que você possa existir de forma pacífica com outros. Se eu fosse o Criador, criaria esta sala e as mesas para se sentar e conversar entre si. Mais nada. Sim. Mas eles comem. Uma pergunta. Eu vivo, vejo o mundo à minha volta. É a verdadeira felicidade para existir? A verdadeira felicidade é revelar o Criador. E eu revelo que dou satisfação a Ele. Neste momento, eu estou no estado espiritual mais elevado. Mas essa é a revelação completa. Na nossa relação, que tipo de ego corrigimos? Porque há certas questões de ego que nós devemos corrigir. Que tipo devemos corrigir? Há o ego animal e o ego espiritual, o egoísmo espiritual. Temos que corrigir. O nível animal não podemos corrigir, só deixar como está. Só pensar o que há relações entre vocês e seu grupo, e suas relações com o Criador. Só esse egoísmo você tem que corrigir. O resto vai ser corrigido por si mesmo.
Isso você incluirá nos esforços para com o grupo e o Criador. Ok, eu posso esclarecer. Eu sei o que é o ego animal, certo? O ego no nível animal, meus desejos animais. E dizemos que também há o nível social. Respeito, poder, por exemplo, eu recebo o desejo de dominar os amigos. Então, eu tenho que corrigir isso ou não? Não relaciona com o espiritual, é algo social. Bom, se você tiver relações com os amigos, vão se equilibrar. Então, o que é o ego espiritual para com os amigos? O ego espiritual... Quem vai querer governar nosso peixe dourado acima do Criador? Então, é dominar o Criador? Sim, com certeza. E os amigos? Se eu sinto o Criador agora, você não sente o Criador. Você vai negar o conselho dos cabalistas que recebeu do Criador, revelou o mundo superior, e você vai desejar usar o conselho? É o ego que eu tenho que corrigir? Então, o ego você deve corrigir. E o resto das coisas não tem que corrigir? Não há porquê. Você será corrigido automaticamente. Não tem que sentir tal ego? Sim. Isso começa a funcionar, daí você vai ver, vai querer estar acima de todos, do Criador, etc. Geralmente as pessoas têm medo do Criador e tem que estar acima. Não. Geralmente ninguém tem medo. Há várias perguntas de pessoas. Como você não ofende quem ama, se não entendem o que você faz aqui na Kabbalah? Meu querido parente, eu achei um trabalho para mim, então me dê a oportunidade de fazer meu hobby, eu vou fazer o máximo para dar o apoio à família necessário, e o resto do tempo eu quero dedicar a estudar Kabbalah. É assim. Há tais pessoas no mundo, alguns pescam, outros jogam futebol, outros outras coisas. Sei lá, montanhismo. E eu quero fazer isso. Deixe-me fazer e ninguém vai sofrer. O resto eu vou tentar preencher. As pessoas, você vai ter sua família, eu quero fazer tudo. Não tudo. Eu faço o que posso fazer, não há limites para isso. Obviamente, a minha esposa pode, sei lá, querer comprar algo para ela, ou levar a Paris, ir fazer compras. Eu simplesmente apoio a família, dou tudo o que posso. O resto eu tenho que dar, tenho que estudar, ir dar para o estudo, gradualmente. Suavemente, com amor, isso você tem que apresentar. Sem palavras também. E isso ocorre assim. Outra pergunta. Para ser honesto, eu não quero estudar Kabbalah. Mas não tem escolha, não tem opção. Eu sinto, porque não ficarei em paz. Não sei, tente fugir. Se tiver êxito, ok. Se não, volte. Mas ir e voltar, um pouco sim, um pouco não, não vai resultar em nada. Eu quero te dizer, não comece. Eu tenho condições. Se você quer alcançar, você tem que criar as condições. Se não, fique de fora. É uma questão muito séria. Outra pergunta da Alemanha. Ele sente medo. Se não estudar, o Criador vai puni-lo. Não. O Criador não vai puni-lo. Eu tenho um grupo de Düsseldorf ao meu lado. A pessoa tem que ter medo? Não precisa ter medo.
de nada. O Criador não vai punir ninguém. Mas, se há uma oportunidade de revelar o mundo superior, não vale a pena? O que você tem neste mundo? Você vai viver 20, 30 anos mais? Quantos? E pronto. E aqui você revela a eternidade. Você não vê como vai de um mundo ao outro. E o corpo simplesmente... ele fica usado, passa e... Você já teve algum hobby na vida, por exemplo? Eu nunca tive um hobby. Nunca? Mesmo antes da Kabbalah? Nem antes da Kabbalah. Nunca tive um hobby, porque tinha um negócio muito sério. E trabalhava no meu negócio de manhã até à noite. Eu era muito sério em relação a isso. Obviamente, festejar, festas eram difíceis para mim. Talvez com seus professores, amigos, eu não posso entender porque você não pode misturar hobby e Kabbalah. Porque a Kabbalah é seu hobby. Como pode ser outra coisa? Como pode fazer algo menos quando tem algo grande? É uma custa do outro. Eu tenho que trabalhar, tenho que me preocupar, prover minha família. O hobby, eu não tenho nenhum espaço no meu coração restante, nem no meu, na minha mente ou coração para o resto. E eu posso ir em algum lugar com a dezena? Sim, mas isso é totalmente diferente. Se a pessoa gosta de viajar, por exemplo, e faz com a sua dezena, é algo bom. Outra pergunta de Kharkov. A correção das minhas qualidades pessoais me leva a me distanciar de outros amigos. Não se preocupe com isso, em se distanciar de outros. A pessoa sempre está no estado em que se aproxima do que precisa e se distancia do que não precisa. O nosso ego imediatamente classifica isso. Então você está se distanciando? Se distancie, não pense nisso. Pense em como se mover para a meta. E o resto não se preocupe. Grossman, если все материальное имеет корень в духовном, то и моя семья дана мне не случайно. Se tudo corporal tem uma raiz na espiritualidade, a minha família também. Há várias razões. Eu tenho que revelar o Criador e criar a minha família também, certo? Não. Existe o componente animal e o espiritual. O componente animal é a família, tem que prover e cuidar dela, fazer parte da família. E o componente espiritual tem a ver somente com o espiritual, a alma. E não deve se confundir um com o outro. No nosso mundo eu tenho que me preocupar com meus filhos, meus parentes, meus pais. E não tem nada a ver com a minha alma. De forma alguma. Na verdade, está escrito na Torá que a pessoa se desprenderá do seu pai e da sua mãe e se desprenderá do seu... etc. Pergunta, Rav, eu entendo isso. Que o Criador fala conosco através de várias pessoas? Sim. Através das pessoas você pode ouvir e se comunicar com as pessoas. E não com outros. Ao usar todas essas pessoas e animais, tudo que existe à sua volta está falando com você. Então, o mundo inteiro é a linguagem do Criador? Sim. E mesmo através de animais, plantas, rochas. É isso que ele quer nos dizer? Sim. Você deve se concentrar na sua audição interna e vai ouvir. A ascensão à espiritualidade te dá o controle de outras coisas? Com certeza não. Quando você se eleva sobre si, você eleva sobre si, não outros. Daí a pessoa pode, como eu coloco isso,
Você pode se controlar a fim de ser bom, feliz para com outros. É isso. Não sobre outros, mas sobre relações. A mesma coisa. Essa é a nossa toda a nossa correção. Ou seja, criar, deixar a relação com os outros tão forte, tão íntima, que o Criador vai se revelar lá. Uma pergunta. A pessoa caminha na rua e perde a sua carteira. Talvez lembra que... Ah, não foi para a lição, etc. Isso está certo? Não entendi a pergunta, amigos. Que tolice é essa? Quem fez essa pergunta? Alexander, Alexander, pare de ser tolo. Por favor. Quando você interpreta isso... Não, interprete de forma alguma. Ninguém sabe, ah, porque ocorreu, porque ele perdeu a carteira e não foi para aula, algo assim. É impossível. E não tire tais conclusões, não conecte tais coisas uma com a outra. Você verá depois quão errado está. É tolice. E te dá no futuro a ideia errada. Então, como você deve se relacionar com os problemas? Porque eles ficam no meu caminho. Óbvio, você sabe por quê. Todos os problemas são enviados a você porque você é egoísta. E isso em primeiro lugar. E você deve corrigir suas relações com o grupo. E ao fazer, vai atrair a luz superior. E deve parar de perder carteiras. Se você não fizer, vai perder de qualquer forma. Então, tem gente que perde carteira do dia até a noite. Sim, com certeza. E não há razão para achar razões. E as pessoas tentam. Veja, é proibido. Porque até que todo o sistema seja revelado a você, de forma clara, você não vai saber as causas e consequências. Mas a resolução é que estou na dezena, certo? Se eu posso dizer que há um problema, significa que eu não investo, visto o suficiente no grupo. De qualquer forma, você vai cair na dezena. Ou seja, eu perdi a dezena, eu tenho que me unir com eles, é isso? Sim. Mas não necessariamente vai receber de volta a carteira. A Kabbalah ajuda a ser criativo, algo assim? E escapar dos pensamentos? Bom, a Kabbalah desenvolve a pessoa e a pessoa fica mais interna, mas a prepara para avançar no mundo superior, romper no mundo superior. Por isso que nos parece que é tão limitada, restringida, concentrada numa meta estreita. É verdade. Mas depois do avanço revela a eternidade. Bom, teremos uma série de programas físicos da universidade. Para ele, aparentemente, elétrons são partículas, se olharmos. Mas, se eu olhar a minha dezena através do meu ego, eu vejo que são 10 amigos. Mas, olhando sem o ego, eu verei, em vez da dezena, certas forças. É assim que os cabalistas veem? Desejos. Ah, força do desejo. Então, os cientistas estão certos. Sim. Os cientistas falam do seu ponto de vista, que a matéria não existe, são só ondas. Não, eles dizem que se você só olhar assim, a realidade existe. Sim, sim. É, se relaciona conosco.
A pessoa só vê o que há no seu ego. Quando se eleva seu ego, ela vê de forma diferente. Uma pergunta: posso vir a Kabbalah? Quando eu me encontro, estou diante dos amigos, dos filhos, eu tenho esse corporal? Você pode, esse é o negócio. Se ainda tiver tempo, pode lidar com isso. Outra pergunta de Kiev. Quanto mais se envolve com a Kabbalah, menos tenho atração sexual. Como eu lido com a família? Não entendi a pergunta, amigos. Ah, está falando com questões sexuais. Bom, os desejos sexuais entre homens e mulheres desaparecem com a Kabbalah? Não, é o oposto. Está escrito que eles irrompem com mais força que antes, que é um dos obstáculos no caminho da pessoa. Então, o que temos que fazer é ter certeza que não fica no caminho quando se estuda no grupo. Mas os desejos sexuais desaparecerem pode ser temporário, no início do caminho, porque a pessoa é cativada ao estudar Kabbalah, captura sua imaginação. Então, ela não precisa de mais nada. O prazer, as sensações, impressões que sente ao estudar o material dá tal satisfação que realmente não se sente atraído por mais nada. Com sexo, por qualquer coisa, isso é natural. Mas está só no início. Não só desaparece, realmente isso passa. Seus desejos para com necessidades materiais irrompem, aumentam. Uma amizade cabalística é possível entre mulheres? Ou essas relações é só com os homens? Sim, é mais comum aos homens. Para as mulheres é mais difícil. Os homens podem se unir para ajudar. As mulheres podem se unir para ajudar os homens. Aí está o seu papel. E é assim que devem agir. Ser realmente amigas, amizade entre as mulheres é espiritualmente difícil, e para alcançar a meta deve se unir para ajudar os homens a se unir. Por este propósito, sim, podem se unir. Só se tiverem uma meta precisa entre si. Para com o mundo superior. É um estilo diferente de ego entre homem e mulher. Você não pode dizer quem é mais egoísta, homens ou mulheres. Eu diria que para o homem é mais fácil estar conectado, junto, e para a mulher é mais fácil estar concentrada na meta. Светлана Аксентьева спрашивает. Как можно рассматривать отношения в семье только как животные? А если в семье действительно обсуждают разные духовные задачи сообща? Quando você pode olhar as relações na família só como animais? Se a família resolve os problemas espirituais juntos, também é um nível animal? Eu não sei o que é. Há diferentes famílias, depende do que falam. Como fazem? É um problema seu. Eu não estou descontando a família e seu papel. Mas creio que está escrito em algum lugar. Nenhuma decisão familiar, não importa quão profundo, não tem nada a ver com a espiritualidade. Eu me lembro dos seus programas entre homens e mulheres. Que podem fazer, sim, podem, se você for capaz de fazê-lo, é possível. Mas o tópico foi dado a você e pronto. Можно рассказывать немножко о счастье в отношениях с Творцом? Uma pergunta de Raifa. Podemos dizer que você pode nos falar um pouquinho sobre a felicidade entre relações, entre pessoa e criador, algo assim? Nós não fazemos isso.
É proibido falar da relação pessoal com o Criador, mesmo entre pessoa e pessoa. De forma ampla, você pode falar como eu aprecio os amigos, como amo nossa conexão no grupo, mas somente de forma ampla, assim, geral. Uma pergunta, Anton, como você... A revelação do grupo, como pode ser experimentado num casal? A relação só é alcançada de forma individual. É a revelação das relações entre o Criador e a pessoa. E suas relações com o par, o grupo, são só meios para revelar o Criador para a pessoa. Como você pode imaginar a revelação do Criador? Como um amor para com os outros? Com certeza. Um calor infinito, uma sensação infinita. Então, não é uma sensação, são várias? Bom, uma sensação, várias. Outra pergunta, que qualidades os cabalistas, a esposa dos cabalistas devem ter? A esposa deve ser leal, uma parceira leal, e dar todas as condições para o marido estudar. Tatiana pergunta, como a Kabbalah, o que a Kabbalah pensa da maconha? O que a Kabbalah pensa da maconha? Bom, não fala nada, os cabalistas simplesmente não usam. Rebaixa o processo de pensamento e você não consegue se concentrar. Isso te leva para algum lugar, para algum processo fisiológico. E a Kabbalah não se relaciona com isso positivamente. Então, todas as sugestões é relaxar, rebaixar o ego? Não. Outra pergunta. Um cabalista pode ser amigo até a morte? Algo assim? Amigos com a morte? Não. É um processo inevitável, físico. Até lá, os cabalistas se relacionam com o seu organismo e, de fato, é superior a isso. Outra pergunta da Alemanha. Por que na Kabbalah se chama Haver ou amigo? Quando o Haver se torna amigo, algo assim, é possível? Eu não sei, não é verdade? É também em hebraico. Haver e Yadit, algo assim. Yadit não é costume. Sim, é algo como, não um amigo. Yanid é como alguém que você... Por que se diz ama ao próximo? Por que se não se usa haver? Por que não se ama o amigo? Bom, há várias palavras em hebraico. Bom, depende de que relações temos. Ribur é proximidade, haver é próximo desse sentido. Outra palavra significa que você não está próximo da pessoa. Yadid é alguém que... Makir ainda menos. E há tais palavras que revelam o grau de relações. Há um ditado que você fala o seu próximo, o seu amado. Haver é mais elevado. É um grau mais elevado. Tatiana pergunta, como você mantém uma boa relação além de se comprometer?
Вот еще вспомнил. Зулат. Васинал. Зулат тоже как-то. Зулат это тот, Veja. Который находится вне твоего эгоизма, но ты его хочешь принять. Podemos fazer outras coisas. Тоже переводим как ближе. Outra pergunta. Зулат, что significa это próximo? Это переводить как угодно, но они не... Зулат. Это же очень важно знать. Зулат pode ser traduzido como próximo. Sim, você pode traduzir o que quiser, e há diferentes palavras. Se não há tais palavras em outras línguas, o que você pode fazer? Kabbalah é uma linguagem especial. Tudo que tem relação com a questão humana é dividido em vários graus. Então, temos que lembrar e usar esses termos haver. Bom, usamos assim. Eu não vejo nenhum problema nisso. Então, Zulat é inferior a Ravera? Não, também é espiritual. Miguel pergunta, como posso deixá-lo alegre, meu professor? Eu? Sim, você pode. Пожелайте мне счастья в том, чтобы я вместе с вами... A propósito, você quer que eu tenha felicidade? Eu estou com você e nos relacionamos com o grau espiritual. Vamos continuar. Eu ouvi e desfrutei. Minha pergunta pessoal para você, você está feliz na sua vida? Estou feliz com o grau que você me deixa ser feliz. Mas o que significa estar feliz? Que o Criador me dê a oportunidade e eu compreendo essa, realizo isso na minha vida, eu vejo que vem do Criador e para mim volta Ele, isso é felicidade, é verdadeira felicidade. Mais perguntas no tópico? Como você pode amar seu amigo como a si, se as pessoas no mundo não querem fazer isso? Что значит не желают, я не понимаю. Если человек не желает, чтобы я его любил, то есть это делать односторонне, просто его возлюбить. Конечно, это не имеет. Se a pessoa não quer, даже если он никак не отвечает. Então pode ir só numa direção, amar. Для этого не важно, чтобы он любил вас. Não tem nada a ver com isso. Ah, ele não respondeu para mim de forma alguma, não. Да, а это уже да, это уже взаимное. Направление. Хавер precisa do feedback da mesma reação? Sim, Haver já é uma aspiração mútua pela meta. Outra pergunta. Você respondeu, mas pode uma amizade regular? Como amigos não podem ser parados, algo assim? Eu diria o seguinte. Uma amizade regular não será obstáculo para uma amizade cabalística. Mas muda, com certeza. Muda as relações, podem mudar muito. Duas pessoas que antes eram amigos no nível corporal tornam-se amigos totalmente diferentes no nível espiritual. No webinar, vocês disseram que o cabalista obrigatoriamente precisa ter uma família. Uma pergunta. No webinar anterior, você disse que os cabalistas têm que ter família. Então, como você, o que você faz se a pessoa tem 55 anos? 55? O que é isso? Você é um jovem. Você pode até ter filhos. Mas para viver é importante estar nos pais. De acordo com a Kabbalah, o homem... deve estar casado. Такой вопрос, больше мы подходим для блица. Ольга спрашивает из Львова, как вы думаете, не случайно ли, что сказка все заканчивается? Essa pergunta talvez seja mais revelante, a blitz. O que você acha? O que você acha? O fato de que no conto de fada tudo é belo e no casamento é o contrário. Bom, é uma bela composição. Раз уж пошла тема про женитьбу, спрашивает Андрей, а обязательно ли жениться на девушке? Como estamos falando de casamento, если моя невеста даже Андрей pergunta, é necessário casar com alguém que estuda Кабала? Uma menina, mesmo que não conheça a força superior? Eu te aconselho a
ter um par que estude, algo assim. Porque... ela possa negar, e é difícil tudo isso. E é um obstáculo. Você não precisa criar esses obstáculos. É melhor se você pode casar pessoas do nosso círculo. Eu falo, falando de amizade, essa questão do amar a si, o que significa amar o amigo, o próximo como a si, o que significa amar a si mesmo? Bom, este é um grau. O que sou eu? Eu tenho que subir sobre isso para amar o próximo. Esse é um exemplo para mim? Não só um exemplo, eu tenho que subir ainda mais. Do meu ego ao amor ao próximo. Significa amar ao próximo como a si mesmo. Outra pergunta. Como você protege os filhos deste mundo? Só dando-lhes o conhecimento básico de Kabbalah. Não há outra forma. Todos os outros analistas, etc., não têm conhecimento. Só se você der esse conhecimento, entendendo para onde vai, então, que mundo é esse, como ele termina, com isso você dá o melhor seguro para ele. Temos várias pessoas com filhos. E nasceram em círculos, grupos. Seus pais estão com eles. Estou feliz de ver a segunda geração conosco. E eu vejo como o pai nasce. E se torna pai hoje. Então, nossos filhos estão conosco. E de qualquer forma, vêm até nós, talvez possam ir embora por um curto período de tempo, mas daí nos circundam. E você não verá em nenhum outro lugar, numa sociedade, tal sociedade, onde os filhos e pais e netos estarão conectados de tal forma. Você pode ter a mesma meta, ter a mesma vida, o mesmo grupo, a sociedade. Portanto, eu aconselho você a tentar organizar tudo. Você será único em qualquer parte do mundo. E será um bom exemplo para todos. Então, é possível ter uma amizade entre pai e filho? Uma verdadeira amizade? Bom, uma verdadeira amizade eu não sei. Mas relações, através da Kabbalah, realmente unem as pessoas, com certeza. Você não pode fugir de algo que fazem junto acima deste mundo. Portanto, você tem que ensinar seu filho dessa forma e dar um bom exemplo. Outra pergunta. Por que a esposa deve estabelecer as condições para o esposo estudar Kabbalah? Eu quero o contrário. Talvez esteja certa. Tente organizar assim. Mas você tem que se ajudar mutuamente. Vocês devem se ajudar mutuamente. O que quer que... um não pode existir sem o outro. De certa forma, o esposo é superior à esposa na Kabbalah em relação à correção. E a família está nela. Outra pergunta. Eu me transformei e me considero um cabalista. É possível? Alguém tem que dizer que você é um cabalista ou ocorre naturalmente? Como ocorre? Eu não sei o que responder. Continue. Eu creio que você simplesmente tem que determinar para si. O que cabalista é este? Cabalista é uma pessoa que está no grupo cabalístico, está na relação entre si
e seus amigos e revelar o Criador. Nessa relação com o Criador, que lhe permite ser cabalista. E talvez, se exista algo individual, infelizmente, tenho que dizer que pode ser um erro. Seu desejo para a semana, eu desejo, amigos, lições matinais, lições noturnas, blogs, etc. Eu peço a vocês. Leiam mais, estudem mais, unam-se entre si. E temos várias oportunidades de se unir. Se puderem vir ao congresso em fevereiro, então até o próximo encontro. Muito obrigado, tchau, tchau.